Olá pessoal, tudo bem? Nessa videoaula de hoje nós vamos começar mais uma flor, mais um modelo incrível de linda, tá? Espero que vocês consigam fazer. E eu vou usar nessa flor o barbante amarelo mesclado e agulha 3.5, ok? Então, para começar, nós vamos iniciar a correntinha e vou fazer aqui 6 correntes: 2, 3, 4, 5 e 6. Vou fechar aqui no início da corrente. Segura essa ponta aqui para a gente ir arrematando junto. Faz uma correntinha e vou fazer aqui dentro 10 pontos baixos. 10 pontos baixos, tá? Quando completar os 10 pontos baixos, eu volto para a gente fazer junto. Feitos 10 pontos baixos, nós vamos prender aqui no primeiro com ponto baixíssimo. Aqui eu vou subir 5 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Porque nós vamos trabalhar com ponto alto triplo, tá? Então, 5 correntes da altura do ponto. Agora, nós vamos fazer mais 10 correntes. Uma, duas, três, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dá 3 laçadas na agulha. Pula um ponto de base. No segundo, nós vamos fazer o ponto. Puxa duas laçadas, duas laçadas e duas laçadas. Ó, ficou assim, tá? Mais 10 correntes. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 laçadas na agulha. Pula um ponto de base. No próximo, faz o ponto. Puxa duas laçadas, duas laçadas, duas laçadas e duas laçadas. Vai ficando assim. Nós vamos fazer 5 pontos, tá? Ok? Já temos 3, então falta mais 2. Então, vamos completar então, ok? E eu volto. Vocês me desculpem que era para ter pulado 2 pontos baixos, tá? Eu falei um, mas pulei 2 pontos baixos, ok? Você me desculpa aí. Então, vamos fazer aqui 10 correntes novamente e eu volto. Finalizando, então, nós vamos contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes e vou prender aqui com ponto baixíssimo. Ficando assim, ok? Fica meio esquisita, mas vai ficar bom no final. Agora, nós vamos passar aqui pra dentro, ó, com um ponto baixo. E vamos fazer aqui 13 pontos baixos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, puxa um cadinho para trás, 11, 12 e 13, ok? Fica um pouco apertado, mas é só a gente puxar para trás. 13. Agora, nós fizemos aqui, né? 13 pontos baixos. Agora, vamos trabalhar esse ponto aqui, ó. Vamos virar aqui e vamos fazer 5 pontos baixos. Um, dois. Feitos 5 pontos baixos, faz uma corrente, vira o trabalho e aqui, ó, faz um ponto baixo, mais um ponto baixo. Ah, não, acho que eu fiz 6. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu fiz 6, é só 5, não vai dar errado, tá? Faça certinho. Uma corrente, vira o trabalho e aqui no mesmo lugar nós vamos fazer um ponto alto, dois pontos altos. Agora, aqui nesse daqui nós vamos fazer dois pontos altos no mesmo lugar. Depois mais um ponto alto.
E no próximo, mais dois pontos baixos. É ponto alto, não, gente, é pontos baixos, tá? Ó, ficando assim. Dois pontos baixos, depois no próximo, no terceiro são dois no mesmo lugar, aí um ponto abaixo sozinha, sozinho e dois pontos baixos junto. E vamos fazer. Agora aqui nós vamos pegar só uma laçadinha a de trás, tá? Um ponto baixo. No próximo, dois pontos baixos. No próximo, um ponto baixo. No próximo, dois pontos baixos. No próximo, um ponto baixo. No próximo, dois pontos baixos. No próximo, um ponto baixo. No próximo, dois pontos baixos. Nós vamos fazer ficando um, dois, três, quatro, ok? Acho que é isso. Ficaram um, dois, três, quatro. Então, vou fazer mais um ponto baixo aqui. Tá, agora vamos virar o trabalho. Vamos subir aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco. Duas laçadas na agulha. No mesmo lugar, nós vamos fazer, ó, um ponto alto. Deixa a última laçada, tá? Ó, sempre deixa a última laçada na agulha. Três, tira só duas laçadas. Quatro, tira duas laçadas. Cinco, tira duas laçadas. Opa, ficaram cinco, fora essas duas aqui, né? Agora vamos puxar. Segura essas duas separadas, ó, e vamos puxar. Ó, essas cinco aqui, ok? Agora vamos tirar mais duas, e ficaram duas. Ela vai ficar assim, tá? Três correntes. Duas laçadas na agulha. Vamos pular um ponto de base. No próximo, vamos fazer novamente. Um, deixa sempre a última laçada. Dois, três, quatro e cinco. Agora vamos puxar esses cinco pontos aqui de uma vez. Ó, deixa esses três aqui. Agora puxa mais dois e mais dois. Ó, vai ficando assim, ok? Vamos mais três correntes. Duas laçadas, pula um ponto de base novamente. E aí nós vamos trabalhar até o final, ok? Pulando sempre um ponto de base, ó. Igual nós fizemos esses dois aqui, pulando sempre um ponto de base, até no finalzinho eu volto. Então, ó, tô finalizando as pétalas. Agora aqui nós vamos fazer a última. Três. Aqui bem no finalzinho aqui, tá, gente? Ó, vai dar um pouco de trabalho, mas é bem no finalzinho nós vamos fazer mais uma pétala. Ok? Dois. Três. Quatro. E cinco. Agora vamos puxar. Aqui vamos virar o trabalho, fazer uma correntinha e vamos fazer quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Passa para outro lado, fazer mais quatro pontos baixos. Ela parece complicada, mas é muito fácil de fazer. Passa para a próxima, quatro pontos baixos. E aí, nós vamos fazer, vamos trabalhar esses quatro pontos baixos no intervalo de cada pétala, ok? Ó. Então, em cada pétala, nós vamos trabalhar quatro pontos baixos, até chegar no final, tá bom? Fiz o intervalo de cada pétala. Agora, aqui, ó, esse ponto aqui, ó, essas correntinhas aqui, nós vamos fazer cinco pontos baixos. Um,
dois, três, quatro e cinco, tá? Cinco pontos baixos. Agora nós vamos virar o trabalho novamente e vou fazer uma corrente aqui no próximo, fazer aqui um ponto baixo. Que eu vou subir uma, duas, três e vou fazer aqui o picô. Ok? Vai mais um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo, três correntes e o picô. Um ponto baixo, mais um ponto baixo. Sempre um ponto baixo de espaço, tá? Sempre no segundo ponto baixo é o picô. Ó, picô, faz um ponto baixo, mais um ponto baixo que faz o picô. E aí, nós vamos trabalhar por toda a nossa flor até chegar aqui no final. Chegando aqui no final, eu volto com vocês, ok? Então, ó, fiz o último, veja como ficou. Agora aqui, ó, aqui no último, vou fazer um ponto baixo, ó. Já tinha feito um, agora vou fazer o último picô. Picôzinho aqui. Aqui, mais um ponto baixo. Ai, ai, ai. Pegando essas duas laçadinhas aqui, ó. Com o ponto baixo, ok? Agora aqui, ó, nós vamos, ó. Lembram que a gente começou aqui, ó, tá vendo? Na pétala, ó. Início aqui da pétala, nós vamos pegar no primeiro ponto baixo aqui. Nós vamos fazer um ponto baixo, tá? Ui, ele engarrou. Aqui no primeiro, ó, tá vendo? Onde aqui tá a pétala. Aqui é os pontos baixos. Aonde a gente começou, que ficou esses pontos baixos para trás. Daqui nós vamos fazer um ponto baixo. Agora veja como que ficou. Olha que linda a pétala que ficou. Tá vendo? Esse aqui vai ficar grande porque eu tô fazendo com barbante grosso. Mas se você fizer com barbante com a linha fina, vai ficar super delicada. Ok? Então, prendendo aqui com o ponto baixo, nós vamos agora caminhar aqui atrás, ó, até chegarmos na próxima pétala. Nós vamos andando aqui, ó, com ponto baixíssimo, tá? Pegando o ponto baixíssimo em todos esses pontos aqui. Ó, aqui atrás. Nós temos que chegar na outra pétala, né? Do jeito que estamos aqui, não tem como a gente fazer a outra pétala. Então, nós vamos ter que andar com ponto baixíssimo até chegar do outro lado. Ó, vai virando que ela vai andando. Essa flor vai ficar super linda. É fácil, é um pouco assim de complicado no início, mas você vê que à medida que você vai fazendo, vai ficando super fácil, não é difícil. E agora é a mesma repetição. Eu vou fazer mais uma pétala. Ó, cheguei aqui, né? Vou fazer aqui mais. Aqui não tem como fazer mais. Tem que fazer, né? Senão ficar muito longe. Vou fazer mais um ponto baixíssimo e vou passar pra pétala. Aqui nós vamos começar toda a pétala de novo, ok? Olha que linda que ficou essa pétala, gente. Olha que show! Muito linda, eu adorei. Agora nós vamos começar de novo. Tudo de novo. Ó, começando. Lembra que a gente colocou 13 pontos baixos e 5 pontos baixos. Então vamos começar. Já pusemos um. Ui. Puxando fio, não dá. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10,
Vamos puxar um pouquinho para trás. 11, 12 e 13. Agora nós vamos descer esse ponto aqui, ó, com 5 pontos baixos. 1, 2, 3. E 5. Vamos virar o trabalho, lembra? Uma corrente, um ponto baixo, no próximo um ponto baixo, no próximo dois pontos baixos, no próximo um ponto baixo, mais um ponto baixo, aqui são dois pontos baixos. Aqui a gente vai pegar alça de laço, ó, com um ponto baixo. Agora vamos fazer, né? Deixa eu ver se eu peguei. Deixa eu lembrar aqui. É, aqui nós trabalhamos só a parte de trás, não é isso? Então aqui vamos no próximo dois pontos baixos. Próximo um ponto baixo, próximo dois pontos baixos, próximo um ponto baixo, próximo dois pontos baixos, próximo um ponto baixo, próximo dois pontos baixos. Lembrando que ficam um, dois, três, quatro. Então, só mais um, que são um ponto baixo, é isso? Um, dois, três, quatro. Isso, ó. Ficou assim. Então, esses quatro aqui vão ficar para trás, não é verdade? Agora, nós vamos virar o trabalho. Vamos subir aqui. Não lembro, deixa eu ver. Aqui no início vai ter, acho que é cinco correntes, não é isso? É. Uma, duas, três, quatro, acho que é quatro correntes, né? Aqui no mesmo lugar nós vamos fazer os cinco pontos altos, deixando a última laçada. Aqui é cinco pontos altos, cinco correntes, tá, gente? Desculpa. Cinco, agora duas laçadas. Aí vira, é aqui. E aqui nós vamos fazer os cinco pontos altos, deixando as últimas duas, a última laçada na agulha, desculpa. Que para memorizar tudo fica difícil. Quatro e cinco, tá? Essas duas aqui a gente não conta, tá? São cinco pontos altos aqui. Agora puxa as cinco pontos altos, ficaram três. Puxa duas. Puxa mais duas, três correntes, novamente duas laçadas, pula um ponto, vamos fazer no próximo. E aí, nós vamos fazer a mesma repetição desse aqui, ó, fazendo, pulando um ponto baixo, um bloquinho, um ponto baixo, um bloquinho, um ponto baixo, um bloquinho, até chegarmos aqui, ok? Finalizando, então, todas as pétalas, faz uma corrente, vira o trabalho. Faz quatro pontos baixos em cada intervalo de uma pétala para outra, ó. Quatro. Agora vou fazer mais quatro. Tá? Assim nós vamos trabalhar por toda a volta, tá? Fazendo quatro pontos baixos em cada intervalinho desse de uma pétala para outra, ok? Feitos todos, agora nós vamos nesse ponto alto aqui, ó, vamos fazer cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Uma corrente, vira o trabalho. Aqui, ó, no primeiro ponto alto, não, pode ser nesse aqui mesmo. Faz um ponto baixo e um picô.
Nós vamos trabalhar os picôs, tá? Aí faz um ponto baixo, mais um ponto baixo e o picô. Ok? Então vamos trabalhar por toda a base esse mesmo procedimento: um ponto baixo, no segundo ponto baixo, o picô. Ok? Vai ficando assim, ó. Intervalo só de um ponto baixo entre um picô e outro. Vamos fazer por toda a volta. Finalizando os picôs, então, aqui bem na base, ó, nós vamos fazer outro picô. Ok? Um, dois, três. Faz um ponto baixo. Aqui. E um aqui em cima do ponto baixíssimo, ok? Agora aqui nós vamos prender ele aqui, ó, na base, ó, lá onde nós começamos, ó, ok? Nesse ponto baixo aqui, ó, prende com um ponto baixo. Ok? Então veja como tá ficando. Peraí, deixa eu ver como ficou. Então, tava enrolado, era assim, ó. Então vai ficando assim, tá? As pétalas fica assim, ó. Ok? Então já tem duas pétalas prontas. Falta mais três. Agora aqui, onde nós emendamos aqui com ponto baixo, a gente vai caminhando. Ó, aqui atrás, tá vendo? Ó, aqui nós prendemos com ponto baixo mesmo. Nós vamos prender aqui ponto baixíssimo. E vamos fazer ponto baixíssimo até chegarmos lá para começar a outra pétala, ó. Vamos dar a volta todinha aqui e aqui vamos, eu vou fazer junto para não ter dúvida. Que ela é um pouco complicado. Só tirar a linha aqui. Então, vamos de ponto baixíssimo. Ó, segura a pétala assim. Vamos caminhando. Ponto baixíssimo. Fazer um aqui na aqui bem no coisinho para não repuxar, bem no pontinho aqui. Agora passa aqui para dentro, ó. E aqui nós já vamos começar a outra pétala, vindo aqui do ponto baixo e descendo depois voltando, ok? Então já tem duas pétalas prontas, vejam. Linda, linda. Agora não tá tão bonito porque na hora que eu tiver as cinco pétalas prontas, vai ficar muito lindo. Então, vou terminar as minhas cinco pétalas, né? Já tem duas prontas, faltam três. Então, eu vou terminar e no finalzinho eu volto. Finalizei todos os picôs, ó. Agora, nós vamos fechar aqui, ó. Nessa, né? Onde nós começamos a pétala, ó. Com ponto baixo. Ok? E nós vamos passar, fazer todas as pétalas iguais, ok? Já fiz três, falta mais duas. Então, meninos, ó, vim trabalhando atrás da pétala, né? Até chegar aqui. Quando chegar aqui, a gente prende com ponto baixo e corta o barbante, ok? Agora nós vamos trabalhar. Olha como que ficou linda! Olha, tem que ajeitar. Agora nós vamos trabalhar o miolinho dela. Então, eu acho que eu vou deixar assim. O miolinho também você pode fazer uns arranjinhos, mas eu vou colocar não, vai ficar muito, vai chamar, tirar a atenção das pedras, ok? Olha que linda que ficou essa flor. Gente, olha. É um espetáculo. Essa flor aqui, ela ficou bem grande porque eu fiz ela no barbante mesclado. Mas se você fizer ela na linha fina, linha Ana, linha Cleia, ou Duna, ela vai ficar uma florzinha pequenininha, tá? Olha que linda essa flor que ficou.
Ok? Agora é só arrematar a linha lá embaixo, colocar a pérola aqui, vou achar a pérola, não sei. Coloca uma pérola aqui no meio, ok? E assim ficou finalizada mais um modelo de flor, ok? Esse modelo de flor, se você fizer igual eu fiz no barbante, você vai precisar usar tipo um caminho de mesa, que só precisa de uma flor. Você coloca ela bem no centro do caminho de mesa, não precisa mais nada, porque só ela, ó, já chama toda a atenção para si, ok? Então, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar um joinha abaixo do vídeo, ok, gente? Quem não se inscreveu no canal e ainda não conhece, tá? Se inscreve no canal. Do lado de inscrever-se tem um sino. Ative as notificações, tá? Assim você vai receber todos os vídeos que eu postar após este vídeo após o vídeo que você se inscreveu. Lembrando que no final de cada vídeo tem sempre mais 4 vídeos que você pode clicar e assistir o vídeo que você quiser. E aqui em cima também no ícone, aqui em cima aparece um i, tá? É só você clicar, tem mais 5 opções de vídeo, ok? Então, beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.